O Palmares Hall, atento às novas tendências do mercado de festas e eventos, traz a você, cliente, muitas novidades. Estrutura remodelada. Salão com ar-condicionado. Cadeiras de ferro estofadas. Mesas iluminadas. Open bar moderno. Nova estrutura e iluminação na pista de dança. Cardápio teen para as baladas de 15 anos. E cardápio gourmet para casamentos. Receba seus convidados como se estivesse em sua casa, de maneira confortável e especial. E permita que o Palmares Hall faça desse grande dia uma gostosa lembrança no pensamento de todos.